Olá pessoal, tudo bem? Meu nome é Juliana Fernandes, eu sou professora e eu vim convidada pela CISP para fazer parte da campanha Cores do Bem. Essa campanha é uma parceria entre a CISP e a GRAAC, que é o Grupo de Apoio ao Adolescente e à Criança com Câncer. E eu vim com uma dica linda, gente, que toda criança vai gostar. Olha isso. É uma centopeia presa num lápis. Olha que fofura. Você pode fazer de várias cores e além da criança se divertir com a centopeia, ela vai colorir. Qual criança não vai gostar? E com os materiais assim fica ainda mais gostoso, não é? Quais serão os materiais que nós iremos usar? Cola quente, EVA, lápis de escrever, canetinha, tesoura, dois olhinhos móveis, ó, e um blush ou uma sombra que você tiver disponível. Só isso. O molde vai estar disponível, ó, no site da CIS, se você quiser, imprime e faz para a criançada que eu tenho certeza que elas vão amar. Então, vamos lá e vamos colocar a mão na massa. O meu primeiro passo é transferir esse molde da centopeia pro meu EVA. Eu escolhi no tom lilazinho, ó, porque eu gosto dessas cores com tons mais clarinhos, mais pastel. E eu vou transferir essa minha centopeia, esse molde da minha centopeia, pro meu EVA com o meu lápis novo da CIS, o meu lápis Stamp. Olha que lindo, gente. Ele tem um carimbo de beijinho. Gente, qual criança vai ficar apaixonada por um lápis como esse? Então eu vou transferir essa minha centopeia pra cá. E ela, além de ser uma dica simples, você pode fazer até mesmo com a criança. Porque você vai estar trabalhando junto com a criança a coordenação motora. Porque só dela estar riscando e depois estar cortando, ó, já auxilia no movimento de pinça da criança. Então eu vou terminar de riscar aqui essa minha centopeia para poder recortar. Terminei de riscar essa minha centopeia. Vamos ver se vai dar para ver. E agora eu vou recortar essa minha centopeia com a minha tesoura profissional da CIS, que ela tem, gente, olha, o cabo anatômico encaixa certinho os dedos sem machucar e é de aço inoxidável. Eu vou recortar essa minha centopeia. E é uma dica que já tá praticamente pronta. É uma dica rapidinha, gente. Vou cortar e vou mostrar pra vocês como que eu faço na hora de colocar o lápis, que é uma dica bem prática. E, gente, a GRAAC e a CIS, essa parceria é para defender o direito das crianças a uma educação, né? Porque no período de tratamento, a GRAAC fez a escola móvel. Porque aí a escola móvel vai até a criança para poder estar ensinando. Olha, gente, que parceria bacana. Eu vou terminar de cortar aqui. Pronto, terminei de cortar essa minha centopeia, ó. Que coisa fofa. Agora, gente, para poder fazer o roxinho, eu geralmente furo primeiro. Eu dobro essa minha centopeia, ó. E vem com o próprio lápis e marco onde eu quero fazer esse furinho. Ó, vou furar primeiro para vocês verem. Ó, tá vendo? E aí eu venho com o lápis e vou apertando até o lápis entrar. É bom que eu não preciso de furador, não é mesmo? E vai ficar exatamente do tamanho que eu quero, ó. E o bom do lápis, esse lápis também é da CIS, gente, é prêmio. A pontinha dele é pretinha, ó, como se fosse o narizinho da minha centopeia. Depois que eu furei, aí eu vou retirar para fazer os detalhes do meu roxinho, dessa minha centopeia. Eu vou pegar os meus olhos móveis, já vou colar com a minha pistola da CIS, que também é profissional e que tem um gatilho de liga e desliga. E ela é ótima, gente. Eu trabalho com ela o dia inteiro e ela aguenta o trabalho. Ó, eu colei um olhinho móvel, mas o olhinho móvel a gente fica a critério de vocês, tá? Se vocês quiserem fazer de canetinha, porque os outros eu fiz todos de canetinha. Dá pra fazer também e fica lindo. Eu gosto do olhinho móvel porque ele chama a atenção das crianças, né? Estimula as crianças a estarem olhando pro rostinho do bichinho, ó. Colei. E agora eu venho com a minha canetinha do marker e vou fazer, gente, ela tem duas pontas, ponta grossa
Ó, e ponta fina. Vou fazer os detalhes do roxinho com a ponta fina mesmo. Só a boquinha. Bonitinha. Uma sobrancelha nesse olhinho móvel. E aí, vou pegar a minha sombra, ou se você não tiver sombra rosinha, tiver um blush, pode ser também. Só dou aquela leve sujadinha, assim como se fosse a bochechinha da minha centopeia. Gente, isso são detalhes, tá? Você faz se você quiser, mas se você estiver fazendo com a criança vai amar fazer essa atividade, né? Porque ela vai estar explorando de vários materiais. E tá aí, ó. Olha o rostinho da minha centopeia, que coisa linda. Eu vou dobrar e vou colocar o meu lápis. Só isso, gente. Essa é a minha dica de hoje. Olha que coisa mais linda. Vou colocar. E aí, você vai abrindo essa centopeia para ela poder ficar maiorzinha, ó. Se você já quiser me ajudar, gente, a Cis e a Graque a ajudarem essas crianças, o que que essa parceria ela está desenvolvendo? Se você se inscrever no site da Cis e compartilhar no seu Facebook a palavra Cores do Bem, a Cis vai estar doando para a Graque um kit escolar para cada criança da Graque. Olha que campanha bacana. E olha, gente, a minha dica de hoje, que coisa linda. Gente, não deixe de dar o joinha de vocês, não. Não deixe de deixar os comentários de vocês. E se inscreve no site da Cis, coloca nos comentários de vocês, no Facebook, Cores do Bem. Porque, gente, Cores do Bem. Qual criança não gosta de cor? A vida da gente é cheia de cor. E é isso, gente. Esse é o meu vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Beijo, beijo e tchau. Tchau.